experiência única, tanto pessoal quanto profissionalmente. É uma oportunidade para quem é recém-graduado no curso de medicina poder praticar a medicina ativamente. E aqui é onde a gente enxerga a verdadeira realidade que o povo amazônico necessita. Então a gente está aqui quase todos os dias, 7 dias na semana, 24 horas por dia, ou se a gente não está aqui de plantão, alguém chama. Então, caso simples, como gripe, e ao mesmo tempo conhecer a Amazônia, conhecer o Brasil, né? Uma região que poucos conhecem, a maioria só vem em livros, e ajudar a população, trazer um pouco de saúde e de assistência às pessoas que mais necessitam dela. Tem sempre sobreaviso, tem sempre alguém grave, tem sempre alguém precisando da gente, então a gente sempre fica aqui. Você se sente útil e até mesmo bem realizada, porque você enxerga, eles enxergam você como uma luzinha no fim do túnel. Olha, tem alguém enxergando a gente, tem alguém que está ali, que vê a nossa necessidade. O legal é que tem sempre alguém na FUNASA, e eles são técnicos em, na verdade, asiáticos do planetário. Uhum. Né? A FUNASA formou, eles são da própria comunidade, então a gente consegue, eu passo para ele e eles passam. Eles não se sentem esquecidos como se fossem os últimos do Brasil.